alimentando o gado aqui no sertão com palma, ó. Palma forrageira é um tipo de caco que eles brigam, ó. Uma ruaz não quer deixar a vaca comer. A vaca holandesa, a chifruda, ó. A outra tá doida pra comer também. Vai brigar, ó. Vai brigar, ó. E as bichas gostam, hein? No sítio Caraíba e Paramirim. Ó. A vaquinha ali não tá vindo não, cara. Tá apanhando. Ó, uma briga. E agora vem comer, ó. Ao lado da BA, ó. Eles brigam mais do que como. Ó. Tá igual gente mesmo. O gado é igual gente, né? Brigando, né, Tonho? Aquela coitada lá, ó, nem encosta, ó. A coitadinha ali nem encosta com medo.